Bem, amigos, estamos aqui no 30º Congresso do Advogado do Trabalho de São Paulo, diretamente de Marizias, e deixamos o espaço para o presidente, organizador. É claro que a gente não sabe fazer um evento sozinho, tem que ter várias pessoas agregando, trabalhando. Eu sei que ele vai agradecer muitas pessoas, mas o carisma do Peron, a genialidade do Peron, a voluntariedade deste homem é que fez o evento ser um sucesso, óbvio, com a sua diretoria. Bem-vindo mais uma vez ao meu programa, Cláudio Peron. O prazer é meu, eu tenho que agradecer a você e a sua equipe por estar participando também. É uma participação inédita, nunca aconteceu isso antes, né? É a associação avançando, renovando para construir um mundo melhor para os advogados. O Peron, para quem não sabe do currículo desse homem, ele foi homenageado algumas vezes por ter trabalhado mais de 10 anos voluntariamente para os advogados. Trabalha na Associação dos Advogados do Trabalho de São Paulo, OAB, perdeu recentemente os pais, eu também não tenho mais meus pais. Eu acho que isso ele faz não só por ser um bom advogado, um grande dirigente, mas também porque com certeza lembra dos pais, tem de berço isso. É assim que funciona? Quem não nasce para servir, não serve para viver, é isso, Peron? Exatamente. Eu venho de uma cidade do interior, de Lins, né? Nasci lá pequeno, não tive ninguém na família da área do direito, tive que conhecer tudo, enfrentar tudo sozinho. E esse idealismo que vem do meu pai, do meu avô, né? Que nos faz participar ativamente e em prol da comunidade. Peron, outra questão importante, você tanto fala, já falou em um programa que nós gravamos lá em Guarujá, você fala tanto da questão dos honorários, né? Que tem pessoas que acham que os honorários advocatícios na Justiça do Trabalho onerariam o trabalhador. E a sua tese, defendendo isso, você fez questão de debater no Congresso, que muito pelo contrário, ajudaria o trabalhador a não perder mais uma fatia daquilo que é direito numa reclamação trabalhista. Sem dúvida. E como foi comentado aqui no Congresso, a diferença jus postulandi dos honorários. Independente do jus postulante da parte ter capacidade postulatória, se essa é a intenção do legislador, os honorários são devidos. Existe advogado no processo. O advogado talvez não é diferente de nenhum outro. Há um processo, há advogado, deve constar a condenação. E também num outro painel sobre isso nós falamos, havendo a condenação de honorários, o processo deve solucionar mais rápido. Porque havendo acordo, cada parte deve arcar com o seu. E a solução virá mais rápido também. Vai aumentar a celeridade processual, tá certo? Eu sei que o Peron já briga por muitos anos. Peron, outra questão é o ponto eletrônico. Eu ouvi a opinião de alguns desembargadores nos programas e eu sei que você, como advogado atuante que é, meu compadre, meu sócio, tem uma tese, que só vai derrubar árvores, quer dizer, o papel, com o passar do tempo, vai apagar, que o print não dura mais do que 2 anos. Qual é a sua teoria na questão do ponto eletrônico? Vai ajudar ou você acha que, por enquanto, ainda vai complicar mais ainda a questão do controle horário do trabalhador? Ainda está complicado, ainda para as pessoas saberem exatamente o que tem que ser feito. Uma empresa que é minha cliente, são várias empresas, né? E a exigência de que cada uma tenha um ponto, e cada ponto custa R$6.000, empresas pequenas, né? Está dificultando, entendeu? A intenção é boa, mas ainda não está no ideal. Outra questão importante, Peron, e você sabe bem disso, né, os mercados têm crescido, têm aumentado, questão do dano moral. Você acha que ainda na Justiça do Trabalho o dano moral fica aquém das reivindicações? Porque eles entendem que o enriquecimento sem causa, mas muitas vezes a pessoa, às vezes tem revistas indevidas, você tanto defendeu tese, eu sei que você briga por isso, a individualidade do empregador, quer dizer, não mexer na bolsa, não entrar na intimidade do trabalhador, isso é uma constante, infelizmente, nas empresas, e você briga por isso, e aí no dano moral o trabalhador às vezes fica um pouco decepcionado com os valores que são arbitrados. Né? Sem dúvida, eu vejo o dano moral da seguinte forma, ele quase que não existia, passou a fazer parte, aí virou, como disse um colega, doutor Santana, no tribunal, virou batata frita, acompanha qualquer processo. Então, isso fez com que os juízes, que já eram módicos nas condenações, passaram a olhar um pouco mais e diminuir e até não dar dano moral. Eu tenho casos concretos nesse sentido. Então, nós lutamos também, através da associação, para que mude essa imagem. Cada vez mais estão vindo juízes e desembargadores nos nossos eventos, nos nossos congressos. A prova disso hoje aqui, tantos juízes participando, inclusive na plateia. Né? Então nós lutamos para que isso seja mudado, para maior efetividade da justiça. Outra coisa também importante, Peron, a questão da mulher. Né? Hoje você disse que a mulher ocupa um espaço na sociedade, tem às vezes maior número de advogadas do que advogados.
em segmentos de trabalho. Como é que você vê essa questão? Questão de benefícios foram conquistados, mas as empresas ainda veem com os olhos meio estranhos a questão da mulher ter o benefício, né, do auxílio maternidade. A mulher precisa ter, não só ela, como a criança também, né? E infelizmente ainda tem uma concepção na sociedade que esses benefícios acabam atrapalhando as empresas. Como é que você tem visto no seu dia a dia no escritório? Então, veja, sabe que eu já ouvi de mulheres que 6 meses é muito, que com essa estabilidade a mulher vai perder o emprego, vai ser substituída, mas as empresas são constituídas de pessoas, de seres humanos, faz parte disso. E a mulher, além de trabalhar, tem a maternidade, né? Isso tem que ser respeitado. E realmente as empresas que não dão a devida atenção e não cumprem a lei estão sendo castigadas pelas decisões judiciais. Como você bem falou, que nem o Peron trabalha em escritório de advocacia para entre empresas grandes e empresas pequenas, mas a questão da creche seria um problema a ser solucionado, porque muitas empresas dependem do poder público para poder ter o atendimento na questão dos filhos, e empresas grandes conseguem atender. Quer dizer, a lei é feita para todas em todo o Brasil, mas às vezes os tribunais, os legisladores não são sensíveis nas questões das individualidades, das diferenciações nos estados e até no nosso próprio estado de São Paulo, não é, Peron? Sim, então aí já é um problema político que eu vejo, né? O Estado e a Prefeitura deveriam cobrir essa lacuna, né? Então, as empresas pequenas sofrem realmente com isso. Peron, agora vamos falar aqui do 30º Congresso dos Advogados Trabalhistas de São Paulo, né? Peron tem uma boa sintonia com os ex-presidentes, tantos que estavam presentes, fizeram questão de fotos aqui em Maresias. Peron começou meio estressado, nervoso, preocupado com o sucesso do evento, e agora parece que ele está, eu fiz questão de entrevistá-lo ao final, porque agora o semblante está mais light. Por quê? Temos acidente na Anchieta, o tempo começou chuvoso, as pessoas não conseguiam chegar no horário, atrasou, quer dizer, tudo conspirou para que o evento tivesse alguns problemas, e o Peron foi contornando, então esses problemas se tornaram até agradáveis, que ele conseguiu solucionar todos eles. Sim, até não diria nem estresse, porque eu sou um grande otimista em tudo na vida, em tudo que eu faço, por isso eu estou aqui nessa presidência, né? E realmente o acidente foi o maior acidente da história, imagine, nas rodovias do Brasil, envolveu quase 300 carros, eu levei 3 horas para chegar aqui, né, o que seria a metade do tempo, teve colega que levou 11 horas, mas com tudo isso, veja, um exemplo do Estevão Malê, grande professor, né? Nosso colega advogado, conselheiro da OAB, ele levou 7 horas para chegar aqui e disse que se outras 7 horas forem necessárias, ele não vai deixar de estar aqui com a gente. Então, é essa grandiosidade que a entidade, o associativismo faz, né? É que a gente nos carrega a bateria. Né? E daí que eu comentei, após um acidente, começamos com chuva e terminamos com sol. Esse meu otimismo nunca vai deixar de existir. E tivemos temas, grandes temas debatidos, como nós mencionamos sobre os anuários advocatícios, processo eletrônico. Temos casos inúmeros aí. Veja, trouxemos um ministro do CNJ aqui. Né? Nós vamos bater na porta do CNJ. Foi uma forma. O CNJ está sabendo que o ministro esteve aqui, e nós, eles vão saber, sabem que nós existimos, mas eles vão começar a receber pedidos nossos contra o que acontece, contra os advogados, pelos juízes, magistrados, que não seguem, não só a lei, não seguem um bom senso, né, que a gente espera deles. Peron, faz um balanço geral, final, do que foi o Congresso. Né? Quem não esteve presente vai conseguir verificar as entrevistas no site, no programa de TV, e também as palestras vão estar para a associação. Queria que você fizesse um balanço geral, você vai ter uma carta, vai ter uma finalização, você vai posicionar seus associados. Então deixa uma mensagem àquele associado que problemas profissionais, às vezes deslocamento, não conseguir estar presente, mas vão ter disponibilizado junto à Associação dos Advogados do Trabalho de São Paulo tudo que foi decidido, inclusive através de e-mails, através de informações diretamente lá na associação, não é isso? Sem dúvida, estará no nosso site e nós divulgaremos por mailing para todos os associados de tudo que aconteceu aqui, uma carta de intenções que realmente nós vamos fazer, inclusive uma campanha iniciada por uma carta de intenções de entidades. Veja, nós tínhamos aqui entidade previdenciária, entidade tributária. Nós vamos assinar com a AB, com a ASP, com o CINSA, que estava aqui,
para que as entidades se unam no mesmo propósito comum de todos. O que eu percebi também, a presença de representantes de outros estados, Perão, eu verifiquei vocês fazendo reuniões, quer dizer, trocando informações com outras associações e até com a entidade nacional, quer dizer, que esteve presente e está fazendo caravana e parece que conta com vocês como parceiros imprescindíveis para o sucesso da continuidade da advocação e das parcerias com os advogados trabalhistas, não é isso? Exatamente. Aqui em São Paulo foi a 9ª caravana da BRAT, está percorrendo todos os estados brasileiros e o principal tema é o processo eletrônico que aflige, né, a maioria dos advogados. E nós tivemos aqui vários estados presentes: Mato Grosso, Rio de Janeiro, Minas Gerais, Brasília, Pernambuco, e o nosso presidente, que também é de Pernambuco, Jefferson Calas, está fazendo um trabalho maravilhoso. E já em outubro, dia 12, será o Congresso Nacional, o CONAT, que nós também vamos estar lá dando nosso apoio e nossa participação. Deixa o seu minuto final, Perão. Faz um agradecimento aos teus funcionários, aos teus associados, que são, na verdade, eu acho que você não trata como associados, você trata como colegas e amigos. Então, desse minuto final para os seus agradecimentos, você que finalizou tão bem o congresso, abriu tão bem, falou rápido, alto, claro, para ser entendido, rápido para ser aplaudido, e não cansou os convidados. Parabéns. Obrigado, Walter. Agradecimentos primeiro aos funcionários. Eu disse que nós temos os títulos, mas eles é que trabalham. Certo? Trabalham muito em prol da associação. Agradecer ao nosso conselho, aos membros das nossas comissões, agradecer aos juízes, desembargadores que aqui estiveram, ao seu trabalho maravilhoso com a sua equipe. Né? E vamos finalizar ainda o congresso após o sol com a banda Clever Conversation do nosso grande e querido amigo Gustavo Granadeiro Guimarães. Vai ser uma grande festa. Pois é, não é só os médicos nem os dentistas que têm banda, os advogados também, vocês vão ver as imagens do programa. Obrigado, viu, Pedro? Tá, muito obrigado. Boa tarde a todos. Mas infelizmente nosso tempo chegou ao seu final. Espero que tenham gostado do programa. Não posso deixar de agradecer ao nosso querido Cláudio Perón, presidente da associação, que confiou na parceria, deu a exclusividade de gravações e entrevistas. O programa de cidadania vai ficando por aqui, mas você já sabe, ele é feito assim, com carinho para você e sem juridiquês. Até o próximo programa.